das vezes dá uns dias de segundos cinzas, o tempo tic-taca devagar. Põe o teu melhor vestido, brilha teu sorriso, vem pra cá, vem pra cá. Se a vida muitas vezes só chuvisca, só garoa e tudo não parece funcionar, deixa esse problema à toa pra ficar na boa, vem pra cá. Do lado de cá, a vista é bonita, a maré é boa de provar. Do lado de cá, eu vivo tranquila e meu corpo dança sem parar. Do lado de cá, tem música, amigos e alguém para amar. Do lado de cá. Dia dos Namorados chegando, presentes, tudo fica mais doce e delicioso. Que tal você surpreender o seu amor? Hoje eu recebo no Cozinhando e Companhia o chefe gourmet Alexandre Nogueira. Tudo bom, meu querido? Tudo bem, Marília? Ai, que delícia bom. você estar aqui. Tudo mais doce, né? Tudo mais doce. E ele entende de doces e de bolos. De bolos, bolos, principalmente de bolos, né? Bolos para o Dia dos Namorados. Qualquer data, né? Qualquer data. Bolo é sempre bom. Para presentear, então, melhor ainda. Delicioso. E o bolo que você vai preparar para nós hoje? Esse é especial. Eu tava dando uma olhadinha nos ingredientes ali. É de arrasar, né? É muito bom. É para os corações ficarem mais apaixonados ainda? Muito mais. Dá para apaixonar mais ainda. Como é que está esse seu coraçãozinho? Tá apaixonado. Ai, que delícia! E qual que é o bolo que nós iremos preparar? A gente vai fazer o bolo florido. Que é um bolo amanteigado de limão, com recheio e cobertura de cream cheese de limão e com pétalas de rosa glaçada. Quer mais alguma coisa? Não, né? Seu amor vai amar. Vamos nos ensinar? Vamos? Então vamos lá. Bom, mas fala pra mim, quanto tempo que você está aqui na cidade? Aliás, o Alexandre, gente, ele é mineirinho, viu? Eu sou mineiro, lá de Jacuí, Minas Gerais. Uma cidade bem pequena, muito gostosa. E tô aqui em Americana, fazendo bolo pra todo mundo. Aqui. Olha que delícia. Onde que fica o seu estabelecimento? Fica na Avenida Campos Sales, 378. Qual é o nome? Dona Bolos. Dona Bolos. Olha, eu tenho certeza assim que... Bom, tem quantos? 70, mais de 70 tipos de bolo? Mais de 70 tipos de bolo. Ah. Tem bolo caseiro, tem bolo trufado, tem bolo diet, sem glúten, sem lactose. Porque hoje em dia todo mundo gosta de um bolinho, Sim. né? Num tempinho meio friozinho, meio chuvoso, como está acontecendo agora de uns tempos pra cá, né? Lá pro teu lado também é meio Que friozinho tá mais ou não? frio ainda. É lá é mais Lá é frio? mais frio ainda. Porque aqui tá um tempinho maravilhoso. Muito Para um bom. bolinho. Perfeito. Perfeito, um bolo, né? um café, um chá. Meu Deus. Não tem coisa melhor. Quais os bolos que mais saem? Os que mais saem são bolos simples, como fubá, laranja, Esses são chocolate. simples, mas são saborosos, né? São muito Deliciosos. bons, é aquele que você come todo dia. Aí depois vem os trufados, que são bolos que você pode comer também, tomar um café, mas pode comemorar um aniversário em família, entre amigos, na empresa, que é um bolo mais elaborado e é muito bom também. Aí depois tem os bolos restritivos, né? Pra quem tá de dieta, não pode comer um bolo normal. Ah, é? Pessoal que cuida do corpinho Mas- também. Você lembrou deles, então, né? Sim. Pessoal que gosta de deixar o corpinho bonitinho, mas não quer abrir mão daquele bolinho especial e delicioso que o Alexandre faz. Exatamente. Aí tem os bolos diet, que são sem açúcar, e tem também que eles têm problema com alergia, né? Como leite, a lactose, ou glúten. Então também temos bolos sem lactose, sem glúten, para esse pessoal também que tem esse problema. Se esse é um do seu caso, né, que você tem todos esses, né, essas preocupações com o seu corpo, tá aí. Nada como Alexandre nas nossas vidas para deixar os nossos Com corpinhos certeza. maravilhosos. E, é claro, não perdendo aquele sabor especial de um bolo, que todo bolo tem, né? O seu sabor especial, sim. gostoso, delicioso. Ainda mais preparado por uma mão de um chefe gourmet como você, né? Chefe gourmet com toque mineiro ainda, que fica mais gostoso ainda. Que delícia! Bom, vamos lá? Vamos Para lá. preparar este bolo, né, que é o bolo florido. Bolo florido. Esse bolo, ele é um bolo simples, só que ele é um bolo mais para presente mesmo. Então, Tipo Dia dos Namorados? Dia dos Namorados ou uma outra data comemorativa que você queira presentear alguém que você Olha ama. que dica legal. Esse bolo é perfeito. E hoje eu estou fazendo ele na versão limão, mas ele pode ser variado. Você É isso que eu ia perguntar. Quem for fazer em casa, pode fazer ele com blueberry, que fica muito bom também.
que é o mirtilo, né? Pode fazer ele com laranja ao invés do limão. Pode fazer ele com cereja, vai do gosto de cada um. Hoje eu tô falando, a versão limão é a mais tradicional desse bolo, mas tem várias outras que você pode alterar aí ao seu Então gosto. vamos começar, fique à vontade. Vamos. Então eu vou precisar da manteiga. Da manteiga, olha aqui a manteiga. São 170 gramas. 170 gramas. Para quem não tem balança em casa, Como é que faz? é mais ou menos um pouco mais de meia xícara. Então você coloca aí meia xícara, mais umas 2, 3 colheres é ideal. É ideal. Depois a gente vai precisar dos ovos. 3 ovos, né? 3 ovos. 3 ovos grandes. Quem gosta de pesar vai dar aí mais ou menos umas 160 gramas. Aqui, pessoal, aqui. 140 gramas de açúcar. Não tem balança? Então, para medir... Vai no olhômetro. Não, depende. Açúcar é uma coisa que você pode também na questão do olhômetro, por questão de gosto, um pouco mais doce, um pouco menos doce. Tem gente que não Mas gosta se muito de quiser açúcar, pode medir, trocar. isso, é uma xícara mais umas 3 colheres, que é a quantidade exata que eu tô colocando aqui. Tá, então a gente colocou esses 3 ingredientes, a gente vai dar uma mexidinha neles. Esse bolo, o bom dele é que não precisa de ir na batedeira, tá? Smile, I wouldn't mind it at all. I wouldn't mind it at all. You so know me, pinch me gently. Tá, agora a gente pode até ir acrescentando a farinha aos poucos. Tá, Farinha são 140 gramas de farinha. Para quem for usar um copo de medida, vai ser uma xícara mais umas 3, 4 colheres. Tá, Deixa esse eu aqui colocar. pode deixar aqui, você vai usar mais? Vou usar mais. I wouldn't mind spending it by your side. Tell me every day I'd get to wake up to that smile. I wouldn't mind it. Bom, agora a gente vai colocar um pouquinho de aroma nesse bolo. O limãozinho, as são- casquinhas. De... Isso, as raspas de limão. É a gosto, tá? Tá. Eu coloquei umas 2 pitadas. Fica à vontade, você põe o tanto que você gosta. Quem for fazer esse bolo de laranja, coloca as raspas de laranja. Se for fazer mirtilo, essa é a hora de colocar o mirtilo. E assim, de acordo com o gosto da pessoa, né? Então a gente vai colocar aqui são 10 gramas de fermento químico em pó. Aproximadamente uma colher bem rasinha de fermento. É isso que vai fazer a massa Fazer a massa dar uma crescida. dar uma né? crescida, né? Pronto. A nossa massa tá pronta. Tá pronta. Agora é só colocar na assadeira. Aham. Você pega a assadeira pra mim. Pego. Marília. Aonde que está? Você já deixou aqui dentro? Tá aqui, ó. Pronto. Ah, a assadeira está aqui. Agora que eu vi, gente, onde está a assadeira. Cadê o erro de gravação? A assadeira está aqui. Você já Assadeira. untou ela, já tá? Isso, já tá untada. É untada que fala, né? Untada com margarina, mas pode ser untada com óleo também, não tem problema, tá? E enfarinhada com farinha. Tá. Essa assadeira, o tamanho dela é 20 de fundo por 8 de altura. Então, se quiser que o bolo fique igualzinho que a gente vai mostrar, esse é o tamanho. E me levanto cedo, te espero acordar e brindo logo com um beijo. E por que não brindar? Fazendo brincadeiras, seu jeito de amar, que pra me hipnotiza. 40 minutinhos no máximo, mas tem um probleminha que varia de forno para forno, então fica de olho. Mas uma dica muito importante, não abra o forno antes dos 30 primeiros minutos, senão o seu bolo já era. É só olhar no meu olhar, seu olhar mergulhar. É só olhar no meu olhar.
Marília, o que que é isso? Eu tô fazendo o bolo e você quer ir raspando a tigela? É bom. Pronto. Agora Pronto. nós estamos na parte... Bom, nosso bolo já tá assado e frio. É. É importante fazer o recheio e a cobertura com o bolo frio. Aham. Eu vou ensinar agora a glaçar as pétalas de rosa, para que elas fiquem comestíveis. Então eu vou ensinar a fazer a glaçagem das rosas. Tá. O que que é isso? Eu vou transformar uma pétala de rosa para que ela fique adocicada e comestível. E gostoso de comer também. Tá jóia. Então o que nós vamos precisar? Vamos precisar de uma clara de ovo. Uma clara de ovo, que você aqui. já preparou, né, pra gente. A gente vai pegar as pétalas de rosa lavadas, secadas. A gente vai passar a clara de ovo. Tá. Dos dois lados. Mas me prendendo tanto. Tá, eu vou pegar o açúcar de confeiteiro. É só olhar no meu olhar. É só olhar no meu... Bom, agora a gente vai preparar o recheio e a cobertura. Tá. Eu preparei um recheio que ele é leve, mas ele é a gosto também. Se você quiser aumentar a quantidade do recheio e da cobertura, também fica bom. Para o recheio, a gente vai usar o cream cheese, 150 gramas de cream cheese. Não tem erro, a embalagem do cream cheese padrão geralmente já é de 150 gramas. Tá. Seu olhar mergulhar. É só olhar no meu olhar. Seu olhar mergulhar. Prontinho, gente. Nosso recheio e cobertura está pronto. Agora eu vou reservar ele. Sabe, já faz tempo que eu queria te falar das coisas que trago no peito. Saudade, já não sei se é a palavra certa para usar ainda. Lembro do seu jeito. Não te trago ouro, porque ele não entra no céu e nenhuma riqueza. Sim, tá pronto. Né? Olha que fatia generosa, muito obrigada, viu? Olha que lindo que fica. Que lindo. Eu não sei nenhum lado que eu começo a comer, entendeu? Mas eu vou... Ficou bom? Maravilhoso. Gente, que coisa deliciosa. Eu não experimentei a rosa aqui, né? Pode enrolar aqui, né? Eu sou gulosa, então eu vou pegar um pedacinho da rosa e do bolo. Com a rosa e com o bolo fica melhor ainda. Fica, né? Eu tô tentando aqui pegar. Vamos ver se eu consigo pegar. Uma hora eu consigo. Vai ser difícil, mas Consegui. ficou bom? Não consigo nem falar, gente. Tá muito bom. Maravilha. Maravilha. Marília. Obrigada, Amei estar aqui com obrigada, você. Alexandre. Obrigada mesmo de coração. Olha, esse bolo é uma delícia. Nunca tinha experimentado um bolo tão gostoso e com rosas. E exótico, né? Maravilhoso. Deixa o teu endereço pro pessoal conhecer a sua loja. Eu deixo. É na Avenida Campos Sales, 378. Se quiser experimentar esse bolo, pode encomendar lá pra gente, que a gente faz com o maior carinho. Pros namorados, pro pai, pra mãe, pra quem quiser. Perfeito.